preço na fogueira Construai. Não é que por isso. Acho que eu tive uma ideia aqui. É isso mesmo. Acho que o patrão não vai nem perceber. Vou queimar os preços da fogueira. Telha em fibra 1,83 por 1,10, 5 milímetros de 56,90 por 38,90. Agora melhorou o trem, senhor. Tubarão, cadê os preços que tava aqui? Uai, eu acho que eu queimei na fogueira.